Leonardo Garcia, proprietário do canil Dog of War. Hoje eu vim mostrar para vocês Megane Dog of War, cadelinha que está com seus 14 para 15 meses, gestante, tá? É uma cadela que é filha do Máximo com a Mega Dog of War, a Mega que é filha da Atena com o Black King. Vem a ser neta do Máximo. E nós jogamos neta com o avô e nós tiramos essa cadelinha aqui com a pegada que nós buscávamos. Uma cadela com mais cerveja, pisando mais certo, um pouco mais alta, né, mais correta. Uma cadelinha que ficou uma porcentagem de sangue, né, muito bacana para a gente trabalhar, por ser uma cadela embridada no Máximo. E nós agora pegamos essa cadela e jogamos para pegar mais estrutura muscular. Nós jogamos essa cadelinha aí no Kratos Dog of War e ela tá enorme. A cadela não está conseguindo nem ficar em pé direito, fica deitada. A partir de hoje começa a guerra, a batalha aqui, porque hoje é o primeiro dia de inseminação até o dia 2. Deus abençoe que ela venha ter a sua ninhada antes do Réveillon, na virada de ano, por causa dos focos, vocês sabem como é que são as coisas. Pessoal, a Megane já está saindo fora lá do canil dela, né, da baia que ela fica, já está sendo acompanhada aqui em casa, vai ficar junto com a gente. Pessoal que tem as suas cadelas aí, brenhas, papari, evita deixar a cadela nesse período sozinha, coloca um algodãozinho no ouvido, ó, para poder a cadela se proteger do fogos, né, de artifício, um pouquinho, diminuir essa tensão que não é a queima de fogos de artifício nesse período aqui. Tudo que a cadela puder se evitar de estressar é melhor, né? Desde um caminhão de aterro que desce aquelas pedras, caminhão de lixo, o animal ali, bolas, pessoas jogando bola na rua, tudo isso estressa o animal. E a cadelinha já está bem pronta já para parir. Tem um pessoal aí que perguntou como é que sabe que pegou barriga. Não tem como, né, galera, não saber, né? Dá uma olhadinha aqui, ó. A cadela parece uma vaca aí, ó. Olha o tamanho da barriga dela. Tá prenha? Tá, ô Vitória? Vem aqui conferir se ela tá prenha. Vem cá, bota a mão pra ver se ela balança. Vem aqui, menina, bicho do mato. Poxa. Abaixa aí, se tem caroço aqui, você tá mexendo. Bota a mão, sente. Olha lá, olha pro vídeo. Tem filhote aí ou não? Tá grande? Tá grande? Aí, gente, ó, o tamanho da barriga. Ó, olha o tamanho da barriga. Os caroços, ó. Só de olho você vê os moleques balançando, mexendo. Tá a barrigudona a cadela. Vocês vejam só a cenelha. Nossos dogs eram um pouco mais baixos. Tinham mais envergadura. E nós começamos a aumentar a cerneira sem perder volume. Essa cadela é muito nova ainda, tem muito a desenvolver ainda. Uma cadela que está com a sua primeira barriga agora, com apenas 14 meses, nós tiramos o primeiro cio. E ela agora está com a sua ninhada aí. Em breve a gente vai fazer um novo vídeo já mostrando para vocês a ninhada da Megane com o Kratos, tá, galera? Então, pessoal, estão aí na torcida, pessoal que está envolvido já nessa ninhada, pessoal que está esperando parir. Pessoal que está acompanhando o canal, está acompanhando as produções do AVO, em breve nós estaremos postando aí a ninhada toda aí. Deus abençoe a vida de todos vocês. Um grande abraço.